Gente, hoje a nossa estadia é aqui, tá? Aqui estão os nossos amigos, todo mundo pelado, morrendo de calor. Ali tem um vizinho trabalhando, devidamente Alguém tem que vestido, pagar porque nosso imposto, alguém tem que trabalhar para pagar, verdade, né? alguém tem que Inseto tem que trabalhar trabalhar, para senão pagar a sai nossa nosso salário. aposentadoria. Ah. Senão não dá, né? Eu tô achando ainda que é muita folga trabalhar assim. Agora que tá um pouco quente na sala. Ó, perebinha. Aqui tem uns chalezinhos que as pessoas se acomodam nesses chalezinhos. É tudo muito rústico, mas é muito gostosinho. Até agora tá tudo bem. Muito lagarto andando, passando pela gente. Ah, mas pelo menos a água é uma delícia. A água daqui que serve a cozinha. Ah, aqui, ó. Esse é o Refúgio Raiz Camping. Até agora tá tudo muito legal. Vamos esperar o dono chegar, que nós chegamos aqui e o dono não está. Instalamos, vamos ver o que que vai virar. Desligar seu notebook Tá, e não sei. desse Oi, Cadu. atenção para ela. Tem na Eu digo internet um gato máquina, desse ei, Cadu, é o jeitinho. O telefone, rapaz tá Cadu. trabalhando. Ih, Tô ele tá trabalhando, saindo, Cadu. ele Pode trabalha pegar. normal o dia Ó, todo. pode pegar. Chega de nós uma estamos aqui certa no hora, já camping começa. Passa pra lá, passa pra cá. Refúgio Passa aqui Raiz. teclados e tal. Ó, o Enfia aqui, Cadu. passa Esse aqui é o aqui. nosso Tá? mascote. Aí ele Sempre fala, tem que tá ter um bom, tá bom, mascotão, vou né, parar. Cadu? Aí ele desliga. Eu tô Ali a falando pra senhora que Sônia. era minha gata. Esse aqui é o Aí eu dizia, Márcio. não, Ô, Márcio, neguinho. apresenta aí, Boa Márcio. noite, tudo bem? O Márcio Um é. abraço a todos. O Márcio é de. O Como é que chama a mentiroso sua da orla. cidade lá? União da Vitória, União da Vitória, mas que você no mora aqui no Paraná. Pará? Sítio Novo do Sítio Tocantins. Novo, aqui é o Renildo, é o proprietário aqui do estabelecimento. Eu. Essa aqui é a dona da pensão. Lá é Do a dona telefone, da telefone. pensão, Do telefone, e o inclusive. Cadu, É, Cadu tá, dona. o E o Cadu. Cadu é o O Cadu. Cadu não tá gostando desse daí, não, né, Cadu? Ele quer sair no vídeo. Vem cá, Já velho. Gente, mas eu não posso falar, eu jamais olha que falaria que delícia, uma coisa que eu não é a tenho. lua com a estrela, olha a coisinha mais gostosa, não tem mais nada, a não ser o nosso acampamento, Não, mas quem tá que num aqui tem quatro dá licença. Valdir e a Nelly lá do outro lado, aqui tem o casal lá que está trabalhando é Felipe que ele chama. Esse aqui é a casa do senhor Rogério, que é a senhora casa. O nosso está do outro lado. E no fundo tem um hóspede, o Márcio. E eles estão ali, numa reunião de contar vantagem, vocês sabem, né? Homem é sempre assim. Brincando, gente. Eles estão discutindo roteiros de viagem, porque o Márcio mora aqui na região há 20 anos, então ele tem mais experiência com as estradas aqui e ele está dando boas dicas aqui. A cachaça já está ajudando, sabe? Já tem uma cachaça, cerveja. Ele todinho em 40 quilômetros. Boa noite! De novo? Ah, não, desculpa, eu não achei que. De novo? Retiro meu boa noite. Não, não seja mal educado. Eu ponho de novo meu boa noite. Isso, por favor. Seja um menino educado. Gente, olha. Olha a preocupação dessa turma. Agora aqui, gente, existe gente que trabalha, sabe? Olha lá, ó, ó. Alguém tem que trabalhar nesse país, entendeu? Então tá. Fala, minha linda. Olha, gente, esse sorriso é uma constante no povo do Tocantins e do Maranhão. Eu tô apaixonada. Tô apaixonada. Até mais. Nós estamos aqui no Balneário Recanto do Sol.
É um balneário novo, né? Ele está funcionando só de final de semana, feriados. Muito interessante. Olha, é aquele mesmo córrego ali do Camping Raiz. Eles fizeram uma contenção, né? Tipo uma represa. E aí a água, quando eles estão aqui no final de semana, eles fecham mais uma comporta e a água sobe mais um pouco ali, ó. Tá vendo? Vou chegar mais perto lá para vocês verem. E é um local novo aqui no meio do mato. Olha só que lugar lindo. Muito gostoso. Bem simples, mas muito gostoso. E uns 180 graus aqui. Eu vou chegar ali na... aqui na barragem. Aqui, ó. Aqui eles fizeram essa barragem, tá vendo? Novinho, recém-feito. Aí agora quando eles querem fechar, um final de semana, eles colocam mais uma madeira. E aí fica aqui, bate na minha cintura, deve dar um metro e pouquinho, e ali pra trás lá é mais raso. Aí dá pras crianças tudo ficar numa boa. E Canto do Sol, aqui em... aqui faz parte de Carolina ainda. Aqui para chegar no Balneário Recanto do Sol, que nós tivemos aqui agora, você tem que atravessar uma matinha aqui, que delícia. É mata mesmo. As árvores grossas com certeza já tiraram para usar, né? Mas tem muita mata. Aqui pássaros cantando, muito gostoso. Nós chegamos aqui no Recanto do Sol e nós já fomos lá e estamos voltando. Agora eu vou filmar, nós tivemos que pular... Levanta, aí. Nós tivemos que pular a porteira porque não temos a chave, tá fechado. Tia Nília, vai pular a porteira. Já pulamos pra entrar? Pula a porteira, tia Nília. Agora vamos pular pra sair. Tem que pular a porteira. Aí nós caminhamos aí uns 300, 400 metros para chegar lá embaixo no balneário. Agora estamos voltando, vamos pegar o Perebinha. Só faltar encontrar o dono aqui. O que vocês estão fazendo aqui? Pronto, pulamos a cerca. Você, nessa data querida. Vídeo cassete, lembrei o nome. Felicidades, muitos anos de vida. Parabéns. Que a gente pagava uma multa na locadora se não rebobinava o filme. É. A juventude nunca vai entender isso. Não, mas não conhece. Nunca, nunca. É aniversário do Márcio, tá, gente? Não, chegava a capeta, o cara diz, ó... Você não rebobinou. Ele que falou que ele é cor de rosa. É 50 centavos. Pro o censo, casal, ele reclamou que eles excluíram ele que não tinha cor de rosa. Pois, não, é a mulher do IBGE. O senhor, qual é a sua cor? Eu falei, olha, dona, eu acho que é branca. Conheceram o mimeógrafo? Mas, Deus o livre, prova de mimeógrafo. Tem um buraco lá, ó. Lembra o mapa do Tocantins. O vento vai esculpindo e de acordo com o ângulo que você olha. Deitado olhando pra cima, né? É, tá curtindo o sol. Olha os cílios, que lindo aquela árvore fazendo os cílios dele. O queixo. Muito aí bom. Aí tem aquele pomo de Adão aqui, como é que é? Não. É. Chique, é. Asfalto novo, é isso aí. O Espírito Santo também é muito bonito viajar por lá. Minas Gerais. Sim, nós estamos aqui na Cachoeira do Dodô. Tem uma estrutura boa, tem vários quiosques e eles pedem só para você não trazer bebida. Eles estão fazendo uns chalezinhos, tem até ar-condicionado e tal. Estão se arrumando. Como todos que nós estivemos aqui, eles estão tentando melhorar para receber os turistas. Agora nós vamos descer. Aqui tem muito buriti, porque é sempre nas várzeas, né? E essa planta é absolutamente linda.
Eles colocam as cadeiras para poder ficar dentro da água. Ali eles estancaram a água, represaram a água para poder formar uma piscina. Com certeza depois nós vamos lá. E aí ele vem um riozinho correndo, calminho. E nós vamos seguir e teremos uma cachoeira depois. Lá vai ele. Gente, aqui tem uma areia fininha. Ela vai se compactando, vai ficando firme. Acho que eu descobri que vai ser lá embaixo a tal da cachoeira. Vamos seguindo. Esta é a cachoeira do Dodô. Aqui são poucas cachoeiras que são muito altas, viu, gente? Disseram para nós que a água não é fria. O Jair tá doido para entrar numa cachoeira gelada. Aí ele foi lá olhar e disse que a água tá quente. Ele nem tomou banho ontem à noite, porque ele falou que ia tomar banho hoje na cachoeira. Vai lá, Valdir. Oh! Muito. Vou ver se eu crio coragem. Coragem, hein? Entra de costa! Vira de costa! Vira! Vira de costa! Vira de costa! E... delícia, a água não é fria, gente, a água deve estar uns 26 graus, 8 graus, mas é corajosa, né? Aonde vocês estão? Hã? Aonde vocês estão? Cachoeira do Dodô, a água está mordida, morrinha, água morrinha, morta. Nós estávamos achando que a queda era essa aqui. Aí, andando nesse paraísinho, o nosso companheiro Valdir se aventurando. Ou não, gente. A cachoeira é lá. Ó. Olha só, olha só. Ê, Valdir, você é um bom guia, tá? O Jair já tá indo lá procurar o... Vamos ver se dá pra... Ah, eu tô... Olha, gente... Dentro de todos. Ela foi cavando dentro do paredão. Muito legal. Só não sei se dá pra entrar. Eu acho que não dá pra entrar. Vamos ver. Ah, não. É. Na queda não dá pra entrar. Deve ser muito pesada a água. Gente, a estrada, nós estamos indo agora pra Pedra Caída. E a estrada é muito agradável. Passamos por
dia meio nublado, tá bom pra fazer uma viagemzinha. Fazia tempo que a gente não pegava umas nuvenzinhas assim, mais encorpadinhas. Estamos no complexo da Pedra Caída. Nós vamos entrar, diz que aqui tem um complexo de piscinas e tal, mas não é o que nós pretendemos, não. Nós vou mostrar aqui para vocês a tabela de preços. Quem já passou dos 60, paga 35 por cabeça. Vamos ver como é lá dentro. Estamos seguindo para o Santuário da Pedra Caída. A trilha é muito curtinha, 600 metros só. Toda em tablado. A estrutura aqui é muito boa. O complexo todo aqui é muito legal, assim, muito moderno, arrumado, a pousada grande, restaurante grande, legal. Até agora é a melhor estrutura que nós já vimos. Agora nós vamos entrar, estamos entrando na mata. Muito, é um belo conjunto de palafitas aqui, para a gente poder, as passarelas. Olha, gente, que legal. Nós estamos descendo, descendo, descendo. Os paredões são imensos. E vamos chegar na aguinha lá embaixo. Olha, a água vem escorrendo lá de cima, formando uma cortina. Muito bom. Mas esses canos aqui tiraram a graça. Muito feio. E vamos seguindo até a cachoeira. Continuamos andando dentro do cânion. Ó. As raízes, gente, elas vão procurando se fixar. E ficam soltas por fora da pedra. Olha as árvores, coisa mais chique. Esse é o cânion que nos leva até a cachoeira do santuário. Aqui é o santuário da Pedra Caída. Eu vou entrar aqui com o celular sem capa, até onde dá pra ir. Uma cachoeirinha. E eu vou seguir para frente. Aqui eu vou. Olha lá, Valdir! Ai. Molhou, não? Tem que cuidar, velho. É, sereno molha, né? Tem que cuidar, você botar um pão agora. Aqui, ó. Tem umas cachoeirinhas, vou desligar. E eu não vou mais com ele não, porque pode molhar, o pessoal já fez foto lá. Estamos voltando lá da cachoeira principal, que é a cachoeira de tem mais ou menos 50 metros de altura. Aqui é a ponte do Pedro. É sobre o vale aqui da cachoeira do santuário. Vou sem segurar aqui, balança, mas não cai. Olha lá embaixo. As passarelas, aqui é o cânion. Do lado de cá também tem as passarelas lá embaixo. E é o cânion.
aqui na Pedra Furada, que é o restaurante, ó. R$74,90 por pessoa. Muita variedade em peixe, em carne, carne de frango, carne de vaca, salada. E lá tem carne assada também. Muito bom. Tem carne assada também. Já tá a nossa turminha. Nossa galerinha aqui. Que agora nós estamos chegando nas piscinas aqui da Pedra Caída. Que deve ser piscina para criança. E aqui piscina de adulto. Olha que chique que é. Muito lindo aqui, tem um tobo água. Piscinas para lá também, ali tem pousada. Gente, essa aqui é a Cachoeira do Garrote. Jair já tá lá na frente, molhando a careca. Ela forma uma prainha em cima de uma laje. Opa! Agora nós estamos voltando do nosso passeio e o sol tá se pondo. E nós estamos pegando as novas cores da Chapada. Cada paisagem mais linda que a outra. Caraca, pediu o terceiro aqui. Olha as cores, gente. Pessoal, estamos agora rumo a Belém, saímos de Carolina, estávamos no camping Raiz, que foi muito agradável a nossa estadia lá, e agora estamos aqui seguindo o nosso amigo Rota Sem Rumo. Vamos juntos para Belém.